Como é que é, pessoal? Daqui com vocês é Ruben Alves Boicas, espero que esteja tudo bem com vocês e desse lado. Vamos dar início a mais um episódio de Detroit Became Human. Sejam muito bem-vindos aos meus aposentos. Eu reduzi um bocado o tamanho da webcam. Espero que esteja bem para vocês e desse lado. Se não estiver, ou se preferirem como estava antes, tanto neste jogo como no Until Dawn, como no Days Gone. Deixem nos comentários, amigos, eu agradeço imenso o vosso feedback, porque eu posso alterar muita coisa, mas sem vocês eu não tenho o feedback de nada. Não sei se está bom, se não sei se está bom. Eu posso ver, por exemplo, depois de meter no YouTube, eu posso ver e achar que está bom, mas é a vossa opinião é que conta. Todas as alterações que eu faça, para mim pode estar bom, mas para vocês não, e vocês é que conta, não sou eu. Por isso, sejam muito bem-vindos novamente aos meus aposentos e vamos dar início a mais um episódio de Detroit. Já estás a pensar no Days Gone? De Detroit Become Human. Sentem-se, bebam o vosso cafezinho e vamos seguir. Siga! Sejam muito bem-vindos, amigos. Ah, já temos 90 subs. Vamos arrancar para o 100, partilhem com os vossos amigos, está bem? Muito obrigado por tudo até hoje. Tenho os 90 melhores do mundo, é só isso que eu vos digo. Forneceu à polícia de Detroit um protótipo de Android detetive defeituoso. Apesar de os androides assistentes existirem na polícia há já vários anos, este foi o primeiro caso onde um Android foi autorizado a ter um papel ativo em investigações criminais. Contactamos a CyberLife para comentar. Ok. É esse o símbolo que precisamos encontrar, certo? É a Kara. Eu sei. É de doido, certo? Ah, tá ali, tá ali. Who's here for you? Estamos aqui para ti. Ah, burro. Este símbolo aqui, né? Agora não percebo é porque é que é necessário ir tão perto. Encontro este grafite. Ok. Provavelmente também estará aqui, deste lado, né? Qual é que é o grafite? Ok. Será que está para aqui? Ali é a Kara. Agora temos que sair. Aqui não está. Não? Não. Nós temos que sair pelas escadas rolantes porque supostamente não somos androides já. Agora somos uma pessoa normal. Acho que é este aqui. Oh, desculpe, lamento. Então sócio, vê por onde andas, amigo, vê por onde andas. Yeah, é aqui mesmo. Yeah, é este mesmo aqui. É meio medo, olha aqui, upas. Então, este já encontramos, encontra o símbolo seguinte.
seguinte. O seguinte está aqui. Não precisas correr, marca-se. É com calma. Qual é que é? Estrelinhas. Ali tem estrelinhas. Não. Nem é para aqui. Aí vai mandar para trás, é. Então vamos seguir a nossa jornada, né, amigos? Olha, está aqui. E a gente nem tinha reparado. Antum está aqui. E agora falta o Water. Onde está o Water? Está bem, já encontrei um. Ah, está aqui. Bem perto de nós. Ok, agora é o robôzinho. O robôzinho provavelmente será para aqui também, né? Não? Vamos seguir. Será para aqui? Já. Ok, já encontramos este. E já encontramos este. Tapado depois, vamos ter que passar por baixo. Ah, é ali um. Bora. Então. Ah, tenho que deixar premido, ok. Bora. Estás a fazer o uau, boy, cá. Tens de fazer as coisas como deve ser. O símbolo é o maior. Agora temos que encontrar outro. Muito provavelmente estará para aqui. Está ali. Um está aqui. Ok. Outra uma maneira de chegar ao telhado. Lá vamos nós fazer parkour. Vamos ter que usar isto. Agora marca-se. O homem dos contentores. Dos chutes e pontapés. Está ali outro, já vimos outro. Ah, yes, aqui está ele. E agora o next. Quer ver que também está para aqui, eu não o vejo. Oh, yes. Where is the symbol? The symbolization. Ai, és ganda cego. Arranja uns óleos novos. Ele está para aqui, é porque ele está para aqui, né? Ai, oh mano. Ui? Tá bonito. Isso é parkour, pá. Parkour. The pure parkour. Então vens por aqui, estás a ver? Não sei se estás bem a sentir a cena. Tá? Vens por aqui. Em vez de saltares para ali.
Saltas para aqui, estás a ver? Mandas um mortal encarpado no ar. Ah, não é isso que eu queria. Está fixe, está fixe. És o maior do teu bairro. E ali está ele, o maior do bairro. E tenho que encontrar três também. Opa, sacote. Onde é que está o outro? Está aqui. E agora falta o outer. Onde está o outer? E agora já entelou tudo. Eles metem os símbolos bem escondidos. Oh, está aqui, está aqui. Por acaso não estava lá no sítio onde a gente tinha, mas pronto. Vamos já lá construir aí um novo jump to jump. Isso é para ir para onde? Para ir lá para cima. Vamos aqui. É isto. A ver se isso não cai. Demasiado alto, ok. O homem é o puro do parkour. Ok, então vamos andando. Que é mau. Por aqui não dá para irmos. É aqui o grafite. Oi. Bem grande aquele. Bora. Tem cuidado, não te aleixe. É L2, não é R2. Jericho. Então pronto, isso quer dizer que chegámos a Jericho, é isso? Agora uma maneira segura, aquilo está tudo a ruir. Ele vai para lá, espalha-se. Queres ver? Queres ver?
Vai devagarinho. E esta câmara não vejo nada. Aí está ela. Aqueles gajos que fazem a cena do salto à piscina. Aí está o que é. Aí está o que é. O homem é o maior. Aí está o que é. Tal e qual. Oi? Então, filho, estás a fugir? Não fujas. Então, pronto, para aí não podes ir, já sabes. Mas aí do pessoal, isto. Eu se dormisse aqui, borrava-me todos os dias. Isso deve ser as camaratas dos gajos com papel. Desce! Mano, corre mais. Assim podia ser que eu não te visse. Ai, borrou-me todo agora. Mas isto é Detroit ou Until Dawn? Sacode. Ui, casa das máquinas. Então, estás bem? Marcas, estás bacana? Aí vai lá uma cheia da porrada. Aí vais começar a aviar, vais. Bem-vindo a Jericho. Quem és tu? Para pimba ali nos queixos. Um enxerto da porrada que ele vai lavar ali. Parece assim na casa dos outros. Vá, agora lá falar com o homem dos homens. Como está? Eu tenho uma rica dica para ti. Número 5 no terceiro. Rapidinho. Aquela égua parece uma chita. Vai uma aposta?
A outra rica dica que me deste custou-me uma semana de salário, Pedro. Anda lá, isto é diferente. É 100% garantido, não tem como enganar. Olha, isto para já não tem licença. Pronto, este anda a fazer fraudes do jogo e a tentar incriminar o... Não tem incriminar não, a tentar lixar a guita ao Hank. Este também já devia estar de saco. Este tem o registro criminal limpo, mas devia estar sujo também. Deve ser. Está certo, Alinho. Sem espinhas. Ei, não te vais arrepender. Qual é o teu problema? Tu nunca fazes o que te dizem? Não. Olha, tu não precisas de me seguir como um cachorrinho. Ah, mas às vezes ele gosta. Eu lamento muito o meu comportamento lá na esquadra. Não tinha intenção de ofender. Oh, uau. Tu até tens um modo de lambotas programado. A malta de Cyberlife não se esquece de nadinha. Ora, aqui está. Olha, um gajo quando começaram os ginásios precisava era de um robô destes. Olha lá, aqui se vais comer tem 2.3 gramas de sal, 53% de água, 53 gramas de hidratos de carbono, 36 gramas de lípidos e 1680 quilocalorias. Então é isso mesmo que eu quero engordar. Ó. Isto realmente de açúcar tem sempre bué, normal. Só 710 quilocalorias, não é nada. Ah, obrigado, velho. Clarica. Não deixa esta coisa aqui. Ah, nem pensar. Isto não para de me seguir. Por isso eu ficar aqui, chaval. O que é que tens a ver com isso? Vê o jogo da NHL. Por acaso apostávamos antes. Vês? Nunca vi mais 4 gols. Não pretendo alarmá-lo, tenente. Mas penso que os seus amigos estão envolvidos em atividades ilegais. Bem, toda a gente faz o que tem a fazer para viver. Desde que não magoem ninguém, eu não quero saber. Bom apetite. Obrigado. Há alguma coisa que gostaste de saber sobre mim? Raios, não. Bem, sim. Olha lá. Sabes porque tens essa tromba de imbecil e te deram essa vozinha? Os androides da Cyberlife são concebidos para a harmonia com humanos. A minha aparência e voz foram desenhadas para facilitar a minha integração. Olha que falharam o alvo. Importa-se que faça uma pergunta, tenente? Por que odeia tanto os androides? Tenho as minhas razões. Esta manhã, quando perseguimos aqueles divergentes, por que razão não me deixou atravessar a estrada? Porque podias acabar atropelado. E eu não quero preencher papelada sobre equipamento danificado. Talvez deva contar-lhe o que sabemos sobre os divergentes. Leste a minha mente. Fala. Acreditamos que ocorre uma mutação no software de alguns androides. Pode levar à emulação de uma emoção humana. Simplifica, por favor. Eles não se sentem emoções reais.
Apenas ficam sobrecarregados com instruções irracionais, as quais levam a um comportamento anormal. As emoções estragam sempre tudo. A maior parte das vezes não são assim tão diferentes de nós humanos. Alguma vez lidaste com divergentes? Há alguns meses, um divergente ameaçou saltar de um terraço com uma menina. Eu consegui salvá-la. Então deves ter feito o trabalho de casa todo. Tu pensas que já sabes tudo sobre mim? Eu sei que foi o melhor da sua turma. O seu talento conseguiu resolver vários casos e tornou-se o tenente mais novo da cidade. Eu também sei que recebeu vários avisos disciplinares nos últimos anos e que passa muito do seu tempo em bares. Então, qual é a tua conclusão? Penso que trabalhar com um agente com problemas pessoais é algo desafiante. Mas a adaptação à imprevisibilidade é uma das minhas funções. Ele piscou o olho, sentiram? Recebi um relatório de um suspeito de divergência. É muito perto daqui. Vamos ver o que se passa? Vou deixá-lo terminar de comer. Estarei no carro se precisar de mim. Já estamos a subir na consideração do Hank. Olha ele a pensar duas vezes, ó. Connor, tu ficaste sem pilhas ou quê? Desculpe, estava a fazer um relatório para a CyberLife. Ah. Então estás a pensar em ficar no elevador? Não. É que no elevador tem uma rede. Tem uma rede no elevador, então eu fico lá. O que sabemos sobre este tipo? Pouca coisa. Apenas um vizinho que disse ter ouvido ruídos estranhos neste piso. Ninguém devia estar a morar aqui, mas o vizinho... Não podes continuar a falar, acho que diz, ah, é só apenas... Disse que viu um homem tapar um LED com o chapéu. Sério? Se tivermos de investigar sempre que alguém ouve ruídos estranhos, vamos precisar de reforços. Alguém em casa? Abram! Polícia de Detroit! Fica atrás de mim. Sim. Bem, meus amigos, vamos ficar por aqui neste episódio de Detroit Became Human. Espero que tenham gostado. Não se esqueçam, meus amigos, vamos ter o Until Dawn às 15h15 e vamos ter o Days Gone às 18h. Fiquem por aí, já sabem, arrebentem com aquele like. Temos os 90 melhores do mundo. Vamos arrancar para os 100. É a meta. É os 100 subs. Partilhem o canal com os vossos amigos. Partilhem o canal com os vossos inimigos. Partilhem o canal com a vossa família, com os inimigos que têm em família, não, isto assim, com a família dos inimigos, com a família dos amigos dos inimigos e com a família dos inimigos dos amigos, e assim vamos crescendo. Já sabem, o meu trabalho é estar aqui a fazer o melhor conteúdo possível para vocês, vos entreter, e o vosso trabalho é arranjar a maneira que eu chegue a mais gente. Claro que eu também faço o meu, não depende tudo de vocês. Eu desse lado, o que eu mais quero é que vocês se encostem e que vejam os meus vídeos e que gostem do meu conteúdo. Eu irei muito provavelmente começar a gravar Last of Us para quando acabar a série de Until Dawn ou de Detroit. Eu sei que Detroit também não deve estar a faltar muito tempo para acabar. O Until Dawn também não deve faltar muito. Não sei mais ou menos quanto tempo é que deve faltar ou não, mas já não deve faltar muito. E é isto, meus amigos.
já sabem que, que eu tenho os 90 melhores do mundo. Espero logo à noite chegar e ter muito mais do que 90, o que é quase impossível. Mas eu faço o meu trabalho, vocês fazem o vosso, que é assistir. Não é o vosso trabalho passar o meu canal de mão em mão. Apenas é algo que... Pronto. Que é o meu dever vos fazer saber. Não é o vosso, não é o vosso trabalho, é o meu. Mas se vocês quiserem ser amáveis, já sabem, o Boica está sempre aqui, o Boica não falha, o Boica é todos os dias sempre a bombar. Por isso, estejam por aí, não se esqueçam, 15:15 e 18 horas, Until Dawn e Days Gone. Duas grandes séries, e eu quero trazer Walking Dead e The Last of Us. Walking Dead não é só Final Season, como muitas pessoas trazem no YouTube. Eu quero trazer a série completa. Eu joguei apenas o... Aliás, eu na PlayStation tenho apenas a segunda season. Vou comprar a primeira, a terceira e a quarta. Acho que são só quatro, né? Não sei, mas irei comprar. Vou comprar os episódios todos. Por isso já sabem, daqui com vocês foi Ruben Alves, Boica. Vamos parar de encher os chouriços. Estejam por aí às 15. Já sabem como é que é. Arrebentem com aquele like. Subscrevam o canal se não são subscritos. Partilhem o canal nas redes sociais. No Instagram, se quiserem. É uma rede social também, Boica. Mas pronto. Partilhem o canal. Digam só, é um grande youtuber em crescimento, ou é só um youtuber em crescimento? Deem o vosso apoio, passem por lá, comentem com o like e subscrevam o canal. Aqui com vocês foi o Ruben Alves Boica. Até à próxima. Até à próxima, não. Até às 15:15. Fui. Obrigado. Haha!